E aí? Quer economizar um dinheiro? Quer usar aquele tecido que tá lá jogado lá e você não sabe o que fazer? Aquela sobra de tecido? Quer? Quer fazer uma coisa bem maluquinha? Então vem pra cá que eu vou te ensinar a fazer um tapete com formato de pé, com patchwork crazy, bem maluco. E você vai ver como é que vai ficar lindo e fácil. Qualquer um faz. Aprendiz, então, é só saber fazer uma costura que você já fez um tapete pé. Antes de mais nada, eu vou mandar uns beijinhos pra Maria Greus, Duque de Caxias, Rio de Janeiro, a Sueli de Freguesia do Ó, São Paulo, a Hermínia também de São Paulo, gente, paulista, tá baixando geral aqui pra mim, e a Clélia de Salvador, na Bahia. Beijo lindo pra vocês. Então, vamos ver esse passo a passo? Não pode perder, hein? Quer ver? Quer? Então vem. Bom dia, banheiro dia. Boa tarde pra quem é da tarde. Muito boa noite pra quem é da noite. Ateliê Cláudia Velasco apresentando pra mais um passo a passo. Você tem um molde de um pé, que é um tapete. Você tem muita sobra de tecido. E uma ideia maluca, que é um trabalho crazy. Que você faz? Ah, fácil! Junta os três e faz um lindo tapete. Bem, vamos à loucura do meu tapete pé num trabalho crazy, conforme eu anunciei para vocês. Então, ó, cortei esse tecido aqui. Isso aqui é um textolene, tá? Não vou fazer com brim nem jeans, tá? Porque por ser um trabalho grande, vai pesar muito. E ainda vou colocar manta. Então, eu vou fazer com esse tecido aqui que é fininho. Tá bom? E barato, né? Ó, cortei um tecido de mais ou menos 88 por 50, porque meu pé cabe aqui dentro. Já desenhei o pé, ó. Podem ver aqui que tá desenhado, tá? Esse desenho aqui, gente, é só pra eu saber até onde eu tenho que ir com o trabalho crazy, tá? Porque eu vou começar aqui no centro e vou começar a ampliar aqui, a aumentar aqui o trabalho, tá? Então, primeiro eu tenho que desenhar pra eu não me perder aqui dentro do meu trabalho. Então, vamos começar o passo a passo. Gente, o que, que eu fiz aqui, ó? Peguei o final do pé com o início do dedão lá. Marquei o meio aqui, ó. E aqui dobrei, né? Com a metade do pé pra lá, metade do pé pra cá. Dobrei e marquei também. É um centro mais ou menos, gente. Na realidade, tá nem no centro, né? Mas se você for ver daqui pra cá, tá no centro. Mas é pra você se entender um pouco. Vou até puxar um pouco isso aqui pra cá, ó. Aqui, ó. Marcar aqui um pouco pra cá, que eu tô achando que tá muito pra lá. Então, vou marcar aqui, ó. Então, eu vou começar aqui, ó, meu trabalho. Primeiro pedaço vai aqui, nesse centro aqui, tá vendo? Aí, daqui, eu vou crescer o trabalho sempre, ó, no sentido horário. Você vai fazendo círculos no sentido horário na união do tecido. Então, vamos para a máquina. Bem, turma, então vamos começar o trabalho. Coloquei a sapatilha aberta, tá? Você pode colocar a sapatilha que tiver aí na máquina, não tem problema nenhum não, tá? Eu que gosto de trabalhar com essa sapatilha, que eu gosto de ver para onde é que eu tô indo, tá? Meu meio já está aqui, né? Escolhi um tecido qualquer. Vou fixar ele aqui nesse meio aqui, ó, bem esticado aqui, ó. Tô achando até que ele... Deixa eu marcar aqui o meio dele aqui. Ó. Aqui, o meio dele aqui. E vou começar... Tô achando ele grande. Pera aí. Pronto. Aí. Tá? Botar ele aqui. E vou prender dois lados aqui apenas para eu poder trabalhar tranquila, tá? Começar meu trabalho tranquila. Ó. Gente, como diz, isso aqui é crazy, tá? Então não tem modo certo de fazer não, tá? Ó, prendi um lado, vou prender o outro. Bem esticado, gente. Nada de ficar enrugado o trabalho, ó. Tanto a parte de cima quanto a parte de baixo, ó.
Pronto. Não precisa arrematar. Simplesmente fixar. Fixou? Aqui, o meio aqui, ó. Fixou? Agora a gente pega qualquer tecido, gente. Não tem que ficar escolhendo tecido, não. Você pega qualquer tecido e vamos trabalhar esse tecido, ó. Só que você tem que fazer, gente, de uma ponta a outra, tá? Pro trabalho ficar bacana. Desculpa. Ó, você vai pegar, vai fazer uma dobra, ó, como se fosse uma bainha, pra você não ter que colocar direito com direito e ficar vendo onde é que ele vai dar, você pode fazer assim, ó. Pegou um tecido, não foi? Você pode colocar aqui, ó, direito com direito e passar aqui um pé de máquina. E depois você dobra pra lá. Aí aqui em cima não vai ter costura, porque a costura vai ficar aqui embaixo, tá? Agora, pra ser mais rápido, porque eu acho que assim é mais rápido, o que que eu faço? Eu faço uma bainha aqui na mão, ó, dou uma margem aqui, chego aqui, coloco aqui em cima, tá? E passo uma costura até aqui onde termina o tecido de baixo. Que linha que eu uso? Eu uso uma linha cinza, porque a cinza, ela é neutra. Então, ela quase não vai aparecer no trabalho. E fica um trabalho mais rápido. Mas nada impede de você fazer direito com direito e vira. Tá certo? A minha escolha é de fazer assim, ó. Ó. E aqui eu passo a costura com tecido, tanto de cima quanto de baixo, bem esticado, ó. Pronto. Fiz isso. Chego aqui, ó. E corto esse excedente. Não tem regra pra cortar, gente. Você corta do jeito que você quiser. Só não pode passar o corte pra lá, tá? Aí vai virar sempre no sentido horário. Vai pegar um outro tecido aqui, ó. Que pegue aqui e vem até aqui. Tá? Tem que terminar aqui, ó. Vou fazer uma dobra. E vou... Não precisa ser assim reto, gente. Você pode colocar assim, diagonal, olha. Tá? Você pode colocar assim reto, você pode colocar em diagonal. Não tem problema. Desde que venha até aqui embaixo e comece lá em cima. Ó. Aonde vai começar o trabalho... Isso é com vocês. Turma, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like e tocar o sininho, tá? Para ativar as notificações. E quem quiser o molde desse pé, é só entrar em contato comigo aí embaixo, tá? Só rolar a página que vocês vão ver meu telefone aí, é só entrar em contato comigo. Ó, vamos lá. Tá vendo? Fiz na diagonal. Não interessa, gente. Ó, só tem que estar esticado. Pronto. Corta. Tira o excesso. Se não ficar muito tecido aqui embaixo. Tá? Ó. Agora gira de novo. Agora vamos pegar um daqui que venha até aqui, ó. Ó, olha o tecido que eu tô pegando. Tá vendo? Todo chumbrega. Chumbrega é ótimo, né, gente? Ó. Faço aqui, vou vir aqui, ó, de um lado e do outro, ó. Bem esticado. Gente, quem não tem prática tem que ir passando esse tecido, tá? O tecido ficar bem esticadinho aqui embaixo, ó. Aí. Pronto. A linha de baixo tanto faz, gente.
Tem problema se é grande, se é pequeno, tanto faz. Aqui a gente corta o excesso, ó. Aqui a gente também pode cortar, tirar um pouco esse excesso aqui, ó. Tá? Ó. Pra não ficar muito grosso. Aí, ó. E vai criando forma. Se achar que tá grande aqui, a gente chega aqui e corta, ó. Viu? Achou que tá grande? Corta. É crazy, gente. É maluco. É doidão. Então, ó, vamos girar. Temos que pegar aqui, ó. Vamos pegar um daqui até aqui, ó. Ou você pode pegar um daqui até aqui. Tanto faz, desde que você vai girando o tecido, tá? Tem problema onde é que você vai pegar no tecido. Tá sobrando tecido pra baixo, se não tá. Já disse pra você, o babado aqui é crazy. É maluco. Você coloca onde quiser, sem responsabilidade de nada. Chama bom. Certo? Ó. Esticado. E vai crescendo. Aqui, ó, você corta pra cá. Corta pra cá. Tira esse excesso daqui de baixo, ó. Vendo? Aí aqui você pode botar uma outra cor qualquer. Vou botar um preto aqui, ó. Ó, muito tecido aqui, a gente corta. Depois a gente aproveita ele também. Não tem lógica, gente. Então, não esquente a cabeça. Não pense em cores. Tá? Vai passando um por cima do outro. A costura aqui tem que ser bem na beiradinha. Ó. Colocou aqui, corta, gente, corta, tá grande, corta, faz o corte que você quiser, não esquente a cabeça, tá grande embaixo, corta o de baixo também, ó, pronto, tá vendo? É só pra gente ter uma noção do babado. O negócio fica bem bacana. Você acerta o tecido, se quiser, ó. Ó. Vem aqui, faz a dobrinha. Esse vai ficar pequeno. Ó. Tá vendo, ó? Aqui, ó, nós temos que tampar esse buraco que ficou aqui, ó. Então, vamos fazer o seguinte, vamos cortar aqui um pedaço, ó. Vamos cortar aqui também. Doideira, hein? Doideira. Ó, vamos pegar aqui e passar aqui assim, ó. Ó. Fica grande, tamanho fica pequeno. Não tem problema nenhum. Sentindo a loucura? Ó.
Doideira, né? Hã? Coisa de maluco. Coisa de maluco. Vamos botar outra aqui. Sempre girando, gente. Sempre girando. Você vai girar pequeno, você vai girar grande. Não tem problema. O negócio é girar. Vamos girar. Vamos girar. Vamos girar, vamos girar, vamos girar. Virei a Sandy, hein? Tô achando isso grande demais. Vou tirar um pouco aqui, ó, pra poder cortar aqui. Ó. Posso costurar por cima, gente, só que eu acho que vai ficar muito grosso. Então, eu prefiro chegar aqui, ó, e cortar aqui o excedente aqui, ó, do que deixar esse monte de coisa aqui embaixo. Mas você pode deixar, não tem problema nenhum. Tá vendo? Parece que a gente colocou um pedacinho pequenininho aqui. E não foi, né? Esse aqui era grande, né? Então, depende muito de onde é que você tá indo, pra onde é que você quer chegar. O babado é esse, ferrenho. Aqui, eu vou botar um pedacinho desse aqui, ó. Vai ficar bem pequenininho esse aqui, mas não tem problema não. Ó. Aqui. Só pra... quebrar um pouco esses lisos aqui que eu tô botando, ó. Vendo? Isso que é aproveitar tecido, gente. Pronto, ó. Corta aqui agora. Excesso. Ó. Corta aqui. É. E assim a gente vai, que vai. Traço pra cá. Até aqui, ó. É assim, gente. Agora a gente bota um outro daqui pra cá. Depois a gente vai virando e vai fazendo, tá? Não interessa se você vai pegar um pedaço grande do de baixo, se não vai pegar. O negócio é não deixar um tecido não juntar com o outro. Ó, tem tudo que tá juntinho com o outro, tá vendo? Então é isso aí. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês. Aonde tinha o pé, eu fechei, tá vendo?
Ó, esse aqui é meu molde, tá, gente? O molde de vocês, quando vocês compram, vem, vai bonitinho. O meu é essa coisa arrasada aqui, ó. Ó, então o que eu vou fazer, ó? O pé vai aqui, ó. Tá vendo? Ó. Se vocês acharem que precisa botar mais um pedaço aqui, por exemplo, tá? Vocês podem colocar. Ó. Certo? Então, o que eu vou fazer aqui, gente? Eu vou virar aqui do lado avesso, vou desenhar aqui atrás agora, ó, pra poder fazer um corte aqui, tirar o excesso. Porque eu não preciso trabalhar com esse monte de tecido aqui, tá? Ó o meu peso. Bem pesadinho, né? Então, vamos colocar aqui, ó, bem certinho. Bem, turma, cortei aqui em volta, ó, tá? Desenhei aqui o pé e cortei só pra ter um parecer aqui, ó. Ó como é que ficou. Bem, então, peguei o forro, ó. Não tinha o tamanho, emendei. Isso aqui é um tipo um brim, tá? Isso aqui eu tinha em casa, não comprei esse tecido. Agora eu vou cortar aqui, gente. Ó. Vou cortar aqui pra tirar o excesso. Não tô cortando em cima da linha. É só pra tirar o excesso mesmo de tecido, pra não ter que trabalhar com esse monte de tecido. Turma, não deixa de compartilhar, se inscrever, dar like, tá? Toca aí o sininho pra ativar as notificações e vocês saberem tudo o que eu posto. Tá bom? Ó, cortei aqui, gente. Pegar o pé que eu já cortei também, ó. Fiz igualzinho, ó. Tá? Vou colocar o pé aqui dentro. Ó. Colocar o pé aqui na manta. Agora eu vou prender esse pé aqui. Que depois eu vou vir com esse outro pé aqui, ó. Que já está desenhado aqui, ó. E colocar embaixo. Bem, então, vamos lá. O que que eu fiz aqui, ó? Essa aqui é uma manta R2, tá? Eu não tinha R1, então fiz com R2 mesmo. Pode fazer com R1 ou com R2, tanto faz. Coloquei meu pé aqui na manta, sempre deixando, ó, um espaço em volta, tá? Fixei com ferro. É só colocar o ferro quente aqui e deixar o calor soltar a cola da manta, tá? Gente, isso aqui é algodão, então você coloca a temperatura do ferro em algodão. Não coloque em jeans, não coloque em brim, tá? Por quê? Porque é um calor muito grande. Então, o tempo que você vai deixar aqui pode queimar seu tecido, tá? Então, em algodão. Aí, o que que você faz? Já tem vários passo a passo ensinando. Você vai pegar o ferro, ó, vai colocar em cima, conta de 1 até 10, de 1 até 12, tá? E anda. Conta e anda. Tá? É um trabalho de formiguinha que você tem que fazer aqui pra essa cola que soltar e aderir a esse tecido. Tá bom? Então você vai andando assim, ó. Devagarinho. Até você sentir, ó, que tá colado. Colou, gente. Eu fiz aqui, ó. Vou mostrar pra vocês do outro lado, ó. Eu fiz aqui linhas na diagonal, tá? Marquei por aqui, ó, fiz linhas aqui com a régua, na diagonal, distância de 5 centímetros, tá? De uma linha pra outra. Fiz nesse sentido aqui, quem quiser fazer em um sentido só pode fazer, mas eu vou fazer agora no outro sentido também. Vou fazer aqui, ó, eu fiz assim, nessa diagonal, agora vou fazer aqui, ó, nessa diagonal aqui, tá? Pra vocês verem aqui, ó, não fiz assim nesse sentido? Então, agora eu vou pegar aqui, ó, qualquer lugar e vou traçar linhas aqui e fazer nessa diagonal aqui. Vai ficar tipo um losango aqui no meio. Que linha é essa que eu coloquei? Gente, tá aparecendo assim porque aqui eu fiz com lápis, tá? Com um lápis pra tecido, pra riscar tecido. O que que acontece? Isso aqui, esse pó, depois ele sai. Conforme você vai manuseando, ele vai soltando, tá bom?
Você pode fazer também com a canetinha que apaga. Aí é a opção sua. Só que aqui, como é muito colorido, eu optei por esse lápis aqui, porque, querendo ou não, ele aparece na maioria das cores. Tá? Ele não vai aparecer aqui no amarelo, no rosa, tá? Ele não vai aparecer no branco, mas na maioria das outras cores ele aparece. Então, dá pra você seguir uma reta, tá? Então, vou fazer aqui, ó, vou traçar aqui agora as diagonais aqui. Eu vou pegar aqui do dedinho aqui. Gente, não tem assim um lado não, tá? Eu tô traçando assim aleatoriamente, ó. Aí eu passo aqui, ó. Ó lá. Fiz uma linha. A partir dessa linha eu marco 5. Ó, minha linha aqui, ó, 5. E vou fazer outra linha aqui ao lado. Ó. Fixando bem onde começa, porque o reto aqui, gente, a gente faz, né? Ó. Não deu? Puxa a régua para baixo e vamos traçando, ó. Aqui, se não aparecer, você faz de caneta. Porque você sabe, esse risco aqui, ele tá maior do que o pé, tá? Esse contorno aqui, ele tá maior do que o pé, então não tem problema. Então, vou fazer isso aqui e já mostro pra vocês como é que ficou esse biscoitinho. Pronto, vamos aí, ó. Viu como é que fica um biscoitinho? Tá? A linha de baixo, gente, você pode botar qualquer linha, tá? Não interfere nada, não. A linha de cima que eu coloquei a cinza, tá bom? Então, vamos lá. Vamos recortar agora aqui, ó, essa manta aqui, todinha aqui em volta, já que esse pé aqui já tá maior do que o nosso molde, né? Então, vamos cortar, porque não tem a necessidade desse monte de manta aqui. Pra gente colocar o nosso forro aqui em cima. Pronto, gente, ó. Pronto, gente, ó. Desenhei aqui o molde, tá? Agora eu vou vir com o meu pé. Vou colocar aqui, ó. Fixar ele bem fixado e fazer uma costura aqui em volta, pegando meu modelo aqui de baixo, tá? Então, eu tenho que fixar ele bem fixado aqui, ó, porque ele tem que pegar o tecido que tá embaixo. Então, como é que a gente faz isso? Como essa manta é R2, eu vou aproveitar aqui a cola que já tem e botar o ferro aqui. Se fosse a R1, a gente usaria, gente, a cola temporária. Que é essa cola aqui, tá? Ó, cola temporária. Ela serve para tecidos, papéis, borracha, espuma, plástico, tá? A gente colocaria aqui. Eu prefiro até, às vezes, usar a cola temporária do que a R2. Mas, como essa é a R2, então vamos usar essa manta aqui. Ó, tem que ficar certinho, os dedinhos certinho aqui onde a gente fez o desenho, tá? Pegando o tecido embaixo. Ferro quente, conforme eu falei pra vocês. Vou fazer aqui um pouquinho só pra vocês verem, tá? Ó, ferro tá quente, hein? Ó. Ó. Esse desenho aqui atrás, gente, eu fiz com caneta mesmo. Porque se eu fizer com a caneta que apaga, quando eu botar o ferro aqui, ó, babou o desenho. Tá? Ó. Tem que ser assim. Não é assim, gente. Assim você não vai conseguir tirar cola, não, ó. Ó. Tem que deixar pra cola soltar com o calor do ferro. Ó. E não faça isso em cima da sua placa, que você estraga a sua placa, tá? Tô fazendo esse pouquinho aqui só pra vocês verem como é que é. Gente, dá like aí. Compartilha esse vídeo. Vamos lá, se inscreve aí que eu tô precisando chegar aos 100 mil. Vamos lá, tô com 80, quero chegar aos 100, rapidinho. Ó, vou colar aqui e já mostro pra vocês. Pronto, colei, tá colada, tá?
Vou passar aqui, ó, um pé de máquina. Olha aí, gente, tô ficando doida, hein? Vou passar uma costura agora aqui, ó, em torno dele todinho, tá? Em torno, em cima da linha. Não é nem pra lá, nem pra cá. É em cima da linha, gente, todinho. Porque depois nós vamos fazer um segundo recorte aqui. Passei a costura, ó, em cima da linha. Aí vim com a tesoura e cortei. Olha, olha só a distância, gente. É bem pequena a distância, tá? Da linha, tá? Porque agora nós vamos passar aqui em volta um viés. Olha como é que o pé ficou. O que, que vocês acharam do meu pé? Hein? Aí? Gostaram do meu pé? Tá vendo? Nada como aproveitar tecido, né, gente? Olha. Essas marcas aqui, elas saem, tá, gente? Tem, não tem que esquentar com essas marcas aqui, não, que elas saem, tá? Então, agora eu vou colocar um viés aqui em volta. Bem, então, resolvi colocar esse viés aqui, tá? Porque ele é um pouco mais maleável, tá? Então, vamos lá. Como nós vamos ter que fazer bastante voltinhas aqui, deixa eu ensinar vocês a fazer essa voltinha aqui, ó. Vocês vão primeiro, ó, marcar o viés no meio, pra ele já ficar com uma dobra certa, pra ficar metade pra um lado e metade pro outro. Vocês vão descer aqui, ó. E aqui vocês vão abrir assim, ó. E encaixar o viés, ó. Ó, abrir. E encaixar ele aqui assim, ó. Nós vamos passar uma costura aqui, bem no meio, ó. Tá? Ó. E assim você vai fazendo. O viés pronto, gente, ele é bom porque ele cede conforme você puxa. Ele vai se adequando à forma que você quer. Se você for fazer viés, você tem que cortar o viés num ângulo de 45 graus para a fibra do tecido poder fazer essa curva. Se você cortar ele reto, você não vai conseguir com que o viés que você faz em casa, ele faça essa curva aqui, tá bom? Então já sabe. Eu não gosto muito não porque de fazer o viés para isso aqui, porque você gasta muito tecido, tá? Ó, aqui você prende. E vamos continuar, ó. Quem não souber pregar viés, tá? Eu tenho... Dá uma olhadinha nos meus cards aí que vocês vão ver como é que prega viés. Tá? Se eu for ensinar aqui, eu vou perder muito tempo aqui. Então, dá uma olhadinha nos meus cards ou em cima ou na página final, que vocês vão saber como pregar viés. Como fazer emenda também, tá bom? Ó. Então, vou passar esse viés aqui, gente. E já mostro pra vocês como é que vai ficar esse trabalho aqui, tá? Parece que ele tá enrugado, mas não tá não, tá bom? A emenda aqui, gente, deixa eu ensinar vocês rapidinho essa emenda. Ó, você tá vindo aqui, não tá vindo? Primeiro que você não vai começar aqui, você vai começar aqui, tá? Dá uma distância pra você começar. Vamos dizer aqui, ó. Ficou esses dois lados, esse aqui frouxo, né? Aí você tá vindo aqui, tá? Você vai passar esse por cima desse aqui, ó. Para aqui, vai parar a máquina aqui. Vai vir com esse aqui por cima desse, ó. Vai virar aqui, ó. Vai fazer uma marcação com o alfinete. Aqui, ó. Você vai juntar os dois aqui. Ó. Juntou os dois, não juntou? Você vai marcar aqui, ó. E aonde você marcou, depois é só você cortar o excesso aqui, abrir e encaixar, que ele vai ficar assim, ó, encaixadinho direitinho. Tá bom? Então é isso aí, o acabamento é esse. E aqui, gente, não tem bicho de sete cabeças. Você tá dobrando, vai passar... Eu vou passar um ponto de zigue-zague, tá? Porque aí eu tenho certeza que vai pegar o de cima e pegar o de baixo. Ponto de zigue-zague aqui e o zigue-zague comum. Então, vou terminar isso aqui e já mostro pra vocês. Eu tô pensando se eu vou fazer com esse viés aqui, tá, gente? Eu não tô gostando muito desse viés, não. Acho que eu vou fazer com outro viés. Viu, gente? Como é que foi fácil esse passo a passo? Só seguir direitinho. O mais difícil, assim, mas é um pouquinho só mais difícil, é colocar o viés.
você também vai fazer isso, ó, com muita facilidade. Tem nos meus cards aqui em cima ou tem na tela final, tá? Como você passa um viés na sua peça. Então você vai, ó, tirar isso também com um pezinho nas costas, tá ok? É, gente, ó, quer meus moldes? Quer esse pé? Então acessa aqui embaixo, rola aqui, acessa aqui, tem meu telefone, entre em contato comigo pelo zap que eu mando o preço pra você, tá bom? Quer entrar nos meus grupos? Eu tenho um grupo no WhatsApp, eu tenho um grupo no Facebook e tenho o meu Instagram, Ateliê Cláudio Velasco, @ Ateliê Cláudio Velasco no Instagram. Dá um pulinho lá, gente. E, gente, me ajuda chegando em 100 mil. Clica aí, dá like, se inscreve pra eu chegar logo nos 100 mil e comemorar com vocês. É isso aí, tô nos 80. Falta 20 só pra chegar aos 100 mil, tá? E se você quiser adquirir ou ver o preço da minha mercadoria, rola aqui embaixo também e tem o site do Mercado Livre, que lá tem muita mercadoria meu com preço. E vocês vão saber quanto é que eu tô cobrando cada peça, tá bom? Que já me pediram aí. Agora, vamos ao que interessa, porque tá bom a peça. É isso aí, acho que o chapéu também tortinho, né? Eu não sei se é pra cá, não sei se é pra cá. Ah, deixa desse jeito mesmo, tá bom. Vamos lá? Olha, gente, eu troquei aquele viés. Não gostei daquele viés verde com branco. Achei que ficou assim sem um tchan. Então, eu resolvi botar o pretinho, olha. Olha, pretinho ficou lindo. Saiu a minha, ó. Tudo de preto hoje, ó. Amo preto, amo black. Então, ó, tá vendo? Olha atrás. O que vocês acharam? Gostaram? Olha o pé, que lindo, que lindo, que lindo. Ó, ó. Bem crazy, gente, bem maluquinho, muito fácil de fazer para você que está iniciando uma costura agora.